Você sabe de onde eu vim, você sabe que horas são, você não sabe de nada não. Aprendi a recompor, a me desatar o nó. Hoje eu estou bem, hoje eu estou bem melhor. Bem, o Luiz Gonzaga foi o mais autêntico dos ídolos populares da música brasileira. Representou um povo, criou um estilo que virou uma nação nordestina. Um artista que traz as suas origens e com ela ele faz uma história linda. E faz parte da minha vida como artista, como gente, desde criança. Eu me descobri vendo as pessoas ao meu redor, descobrindo um artista falando a sua língua, falando a língua do povo nordestino. E depois, como profissional, eu tive a felicidade de gravar dois discos com ele e conviver com esse homem extraordinário que me deu muitas lições e que agora eu estou podendo retribuir um pouquinho, produzindo um disco com ele, trazendo para as novas gerações dos artistas brasileiros. Então é um momento onde a gente celebra um ícone, um artista maior, principalmente porque ele vem do povo e criou toda uma geração do qual também eu me faço parte.